pedir a você que acompanha o blog da Cidadania que nos ajude na reta final para chegarmos a 500 mil inscritos no canal. Bom dia, senhoras e senhores. Hoje é 5 de outubro de 2023. São 10 horas da manhã. E o ministro Flávio Dino acaba de atribuir caráter político à execução do irmão da parlamentar Sâmia Bonfim, do PSOL do Rio de Janeiro. Dino diz que morte de médicos foi execução e aponta hipótese de ligação com a atuação de parlamentares. O ministro afirma que colocou a Polícia Federal para acompanhar a investigação. Um dos mortos é irmão da deputada federal Sâmia Bonfim. O ministro da Justiça, Flávio Dino, classificou como execução o assassinato de 3 médicos em um quiosque na cidade do Rio de Janeiro e diz que determinou que a Polícia Federal acompanhe as investigações, considerando que um deles era ligado a 2 deputados federais. E em face da hipótese de relação com a atuação de 2 parlamentares federais, determinei à Polícia Federal que acompanhe as investigações sobre a execução de médicos no Rio. Após essas providências iniciais e imediatas, analisaremos juridicamente o caso. Minha solidariedade à deputada Sâmia e ao deputado Glauber e familiares, escreveu o ministro. 3 médicos foram assassinados na madrugada desta quinta-feira em um quiosque na praia da Barra da Tijuca, zona oeste do Rio de Janeiro. Um quarto médico ficou ferido e foi levado para o hospital. 2 dos mortos são de São Paulo e o terceiro é da Bahia. As vítimas são Marco de Andrade Corsato, 62, Diego Ralph de Souza Bonfim, irmão da parlamentar, de 35 anos, e Perseu Ribeiro Almeida, de 33 anos. Eles estavam na cidade para participar de um congresso internacional de ortopedia. Flávio Dino diz, em face da hipótese de relação com a atuação de 2 parlamentares federais, determinei à Polícia Federal que acompanhe as investigações. Após essas providências iniciais e imediatas, analisaremos juridicamente o caso. Senhoras e senhores, nós agradecemos a atenção e estaremos de volta a qualquer momento em edição extraordinária.